Adela. Andrés, vamos a pasar. Vamos a pasar, vamos a pasar. Ya. Cuando pasan, da fecha. Vamos subiendo, ¿qué tal? ¿Sí? Vamos. Eduardo, ¿tienes marica? Ya. Mira, Diego. Zo, ven se marca Sonia. A mí que pedo de que la tenga para tu marica. Sí. Pedo de ya. Ya. ¿Puede que ya ande me la haya ojo, mamá? Bueno. Por isso eu vou na casa dela, falar com meu amor pra ela. Tá me esperando na janela. Não sei se vou segurar. Eu vou na casa dela, falar com meu amor pra ela. Tá me esperando na janela. Índios! Fora lá, índios! Fora! Vocês ainda vão levar um tiro!
cair. Grilhado, Deus. Matamos, Rosa. Tá bom, quero. De home aí com porra, vamos. Já deu. Guau, me voy. Me arrepi angular. Dá para não botar ideal quando a de pulseira, de celular, quando de quando aquela não manda que banda vestido. Chega aí para tal aí, mandando rendo seco, ainda aí com peixe, mandando rendo seco, ainda pichar aí com. Mandando de pulseira, de ponderê aí com. Ramalha com a mão, chega aí para tal, chega aí para tal aí, mandando rendo seco, é por tato, é por tato. Thank you.
Oso va a son llamar este hermano. Es cual que hay de vuelta. ¿Ve cómo es agua? Lía me bu. ¿Ve cómo pembo? Era. ¿Ve cómo? Era chupé. Puta, en guañón de duro. Pero ve. Le cato un ayudito para puta. Guardia de reserva. Y por una vez, hoy te pego pamo. Habría ya te cojap. Y no pensé que para tabarear. Casos de suicidio continúan en la región de Grande Dourado. Más dos indígenas fueron encontradas mortas la mañana. Está descontado já. Dos indígenas adolescentes, uma de 17 anos. Ô, oh. Chives, basta a porteira aí. Sou índio, não. Masca, masca o troco. E aí, Nádio? Tudo bom? Bom dia, Diego. Bom dia. O que é que manda aí? Só isso aqui. Nádio, eu não vou mais vender fiado pra você, não, hein? Você fica me devendo dinheiro, me enrolando. Fiado, não. Que isso, rapaz? Você nunca vai ter dinheiro pra pagar isso aqui? Não, não. Não. Não te deixe carroça ou cavalo. Quanto é que vale isso aí? 2.000. 2.000? Isso aí vale 1.000 no máximo, apertado, ainda com boa vontade. Isso nem cavalo é direito. 1.000. 1.000, tá? Fala, 1.000. 1.000. 1.000. 1.000. Te dou uma pinga. Gema. E a carona também. Carona pra onde? Oi, Chips. Vê dois fatos de farinha, três de arroz. Dá mais, Chips. Óleo, erva. Vamos lá. Vamos lá, não posso mais esperar, vamos. Aqui é a terra do Moreira. Ô, Nádio. Ô, Nádio, ó. Aqui é a terra do Moreira. Vai, vamos voltar. Eu levo vocês de volta, vamos? Vou ficar aqui mesmo. Eu levo vocês agora. O pavilhão ainda tem corra, né? A mani, TV Paco, é. Ah, não sei.
Aí eu pedi o jabutaba. O que aquele povo tá fazendo ali? Não sei. Agora eles querem um braço. Isso começa desse jeito e depois vira um problema sem fim. Eu vou pôr minha renda. Será que eu vou pôr? Vou pôr a pão.
Rádio. Eu sou Nha Jeu. Vamos embora, Nha Jeu. Osado. Sérgio Cauro, Nha Jeu. Meu, criança toda cagada. Mas eu limpo, eles cagam o tempo todo. Se eles cagam o tempo todo, você limpa o tempo todo. Você tem um aí? Tem. Tem isqueiro? Tem tudo. Aqui, vamos? O que vocês estão fazendo aqui? O que você está fazendo aqui? O que é isso? Isso? É isso. É o celular para falar com o Nhanderu. Tá. É o celular. Você vai falar com o Nhanderu em outro lugar, porque aqui a gente vai nadar. Bem.
Com as voadoras de ar pra ir boiando, aí deu uma cunha cortando pra lá, aí pé, velho. यहाँ का तो olha. Olha lá. Já estão entrando aí para pegar água. Não quero que você deixe isso acontecer. Eu quero que você fique aqui que nem um espantalho, para botar medo neles. É, me bolsou. Filho da puta. Essa morir hambre aqui. We've seen it today. Tuyuyu. Tuyuyu. Yes, and blue arara. Blue arara. Well, gavião de penacho. Very well. And this is my beloved. The hummingbird, or here in Brazil, beija flor. It means that he kisses the flowers. Now I'm going to show you some slides of Brazilian Indians from the last century. These are not the same Indians we saw today. No, not really. You see, the Indians from today, they are... Já contou pra eles? Que os índios aqui comem gente, cortam elas em picadinhos e jogam elas nas fogueiras. Eca! Maria, vou chamar teu pai. Conta pra eles! Luca! Tudo. Mas não dá mais pra ter sossego aqui, né? O que foi? Parar com essa palhaçada, né? Sai. Lia, peña mi ve cara yo cuando yo cuando yo quiero ir cuá peguá. Ya la tuvo, le dio camo, le cogió el móvil, le cogió el jete.
Ah. O que você tá fazendo aqui? Tô sem água. Vai pegar no rio lá. Não posso sair daqui, não. Não vou te dar água, não. Vem. Ô, Tito. Cadê o Nádio? Ô, Nádio. Oi. Tudo bom? Tudo bom. Tem trabalho lá na Fazenda Santa Rita. Eu tô levando, trazendo o povo todo de graça. Vamos? Quanto dia? 10 dias. É muito. 10 dias só, Nádio. Vamos? E não vai, não. As mulheres não podem ficar sozinhas. Eu vou. Vai. Pega seus tarecos e não volta mais. Vamos, Tito. Vamos. Vamos. Ô, mami. Tem uma dona lá em Dourados querendo uma moça novinha que nem você pra ser doméstica, vamos? Vocês que sabem, ó. Agora depois não quero vocês me perturbando lá na venda, pedindo fiado, hein? Falando que não tem dinheiro pra comprar comida, hein? E aí, vamos trabalhar? Não. Eu quero vocês lá na venda depois, hein? Thank you.
você arranjou essa carne? Pagamento do trabalho. Deixa eu ver a marca. Vai, deixa eu ver. Vocês estão fazendo o que aí? Que não pode montar acampamento. O lugar de vocês é na reserva. Vocês têm que voltar para a reserva. Ah, tá, que é o lugar de vocês. Ficar aqui, pra quê? Aqui só vai dar trabalho, isso vai... Pra que isso? Tô ali. Que é que me dia nira, eu tenho um belo. De a nira, eu. Nem vou aí, era. De por a rei. Aí nem vou ir. Babaca, tu de rota. Tu é maricá. Te vai chucar qualquer bicho de rua, mano. Qual é o bicho com a guarda? E agora tem onde chucar a mulher pé, a enha de rei. Vou a enha de socorro, aí põe a enha de rei. O acaca tu e a enha de rei, a enha de rei. A enha de rei, a enha de rei. Ah, sei lá. Arruma aí uma liminar, dá um jeito. Não, eu não sou advogado, não sei. Mas eles estão parados na frente da minha propriedade. Eu não posso fazer nada. Sei, sei, sei. Tá. Tá bom. Não, eu espero, tá? Tô no aguardo. Continua, tá tão bonito. Não. Por quê? Você não pode ver. Agora pode continuar. Zero papai vaya, zero papai vaya. Zero pa, zero papai vaya, zero papai vaya. Meu pai tem um monte. Como é seu nome? Maria. Quem dá, malarada? Carai, tem bucuroga? Não, não tem bucuroga. Jura por cuia. Carai, nem bom por cuia.
você não quer um pouquinho de água? Sim. Você tem um bolacha para levar para as crianças? Tem, tem. Tem um pedaço? Tem. Você come gente? Quer tomar banho, né, de queijo? Fina pona. Pode ficar. Vai embora. Bora. Vamos, fora. Tá ouvindo, vamos. Toma cuidado, hein? Chega perto. Não se pega a doença. Marca de onça, nem de cobra. Bom, aftosa não pode ser, né? Mas então é o quê? Feitiço de índio. Eu vi flecha fincada na fazenda. Epa, Jé. Ricardo, 452 e 2. Na flor. Uh-huh.
Sema es mina. Se como anda con un ojahu. Oye, no iba a la guine, carrapat. ¿Qué están haciendo aquí? Fuera de aquí. Saca un dedo, mira, fuera, hombre. De lado, de lado. De lado. Haga, vocês têm que sair daqui agora, rápido. Você sempre pede água para mim, você ajuda a levar água. Você canta pra nós? Não, canto não. Canta, pode sim. Cantar. Não, vou cantar. Canta pra você nós. Sai daqui, eu vou cantar. Canta. Vem, amém. Diga, amém. De uma índia bonita. Fez escapar o bicho. O que que era? Era pra ser o meu almoço. O que que era? O macaco. O que você reza sempre no rio? Eu tava rezando lá. Fico rezando lá pro Nhanderu. Pra ver o futuro das pessoas. Se eu fico rezando, posso até quebrar sua moto. Por que que você vai quebrar minha moto? Se eu quiser, eu posso. É difícil andar de moto? Não. Você me ensina? Sabe. Mas se comporta, hein? Aqui você acelera, tá vendo? Sim. E vai soltando a embreagem devagar e bate com a marcha. Sim. Entendeu? Uhum. Quer tentar? Tá bom. Tem que levar esse dinheiro para eles. E dizer que eu tenho trabalho na semana que vem, com mais turistas. Mas numa condição, eles têm que voltar para a reserva. Tá? Mas daqui não dá nem para o frete. Quanto é o frete? 300. Me trajeron hoy. Arroz, feijão. Tem carne, não? Ah, o que mais que você quer? E você não vai ficar aqui comigo à noite? Não. Ai, pena. Pero si ni sabes coger, maricón. Pregúntale a tu hermana. Vai chupar? Bora. É, chupacham o gurucá pé plata, ha. O gurucá vai estar pé. Ha, arrumata pé, tchau, ha. Ha, então seu pé lá. Pé lá, pô, tá pé cego. Pé, pé na aldeia. Vai, goi. O gurucá plata, ha. O pô, tá ali a ser água, ha. Vai, onde é dia, pô, tá ali a ser água, ha. Pé, média de rua.
Mas de meia de plata. Como é? Ah, é meta de plata, de igual uma matéria, eu tinha gente que eu botei. Não vou até plata, de igual também, né? Também eu até tenho cargo, né? Depois também, né? Então só anguei, mantei, olha. E que lá anguei, é penada, mas não, já mandou, já andei com coelha de plata, né? Não vou vender, né, plata? Só trajo de maricá, poxa, não vemos. Ai, plata, né? Também, né? Mamá, yo quiero que tú no. ¿Qué es eso? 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 Mami, ¿qué te botas yo? ¿Dónde botamos? Hay un tanque de ahí. Cuando se saca, dice tú y chato. Ah, me da esta vez ese. Ô, pessoal! Ô, Tito! Chega aí, pessoal! Oswaldo, chega aí! Nádio! Nádio! Ó, tem um trabalho bom lá na fazenda do Irajá. 20 reais por dia, mais almoço. E eu tô levando de graça, hein? Pra que ninguém não vai aqui ao centro de movimento? Por quantos dias você trabalha? 5 dias, 100 reais, mais comida. Vambora. Já tô falando de amar, pô, porque já tem dinheiro que vai de uma, né? Já tá pra nós. Ninguém não vai. Não quebra essa desgraça aí. Vamos lá, pessoal. Guerra, guerra. Vem com o Dremói, olha. Bora, gente. Bora, Dremói. Vamos. Vamos lá, Dremói. Dremói, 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 Dremói. E André, correu, mandou a mara, Dremói, Dremói, Dremói.
Vem. Vem. No rain, no birds. Yeah, bring some rain from London. Vem cá, você tá achando que eu sou um imbecil, é? O que, que te deu na merda da tua cabecinha pra mandar dinheiro pro Zinho? Só isso, assim. Você acha o quê? Que você vai mandar dinheiro que eles vão embora e muito obrigado? Estou trabalhando. Olha, você tem que entender. Chai. Você tem que compreender que você... Chai, sorry. Você não entende nada do que tá acontecendo aqui. Yeah, thank you. Você é uma gringa que acabou de chegar. Próxima vez que você fala assim comigo, eu vou embora mesmo, tá? Tá, só não se mete nas minhas coisas. Deixa que eu resolvo do meu jeito. E ainda arruma a Índia pra trabalhar aqui. Quero ouvir música de Booker aqui dentro. Cala a boca. E aí? Nós estamos fazendo tererê no cabelo das crianças. Qual é seu nome? Jéssica. Tchau. Tchau.
Y cuando en el compromiso de Japón, de Japón, de Ande. A cuando hay potaje de jo, hay que ir a hacer coge. ¡Na, a ver, ajá! Echando un de la UP, lleva ahí este de ahí. Voy a responder a con de la UP. Que tengo que apuntar de cobía. Mas que tem coçando? Bari. Se calhar que tá acendendo. Se não é showtime. Bari, não é o que? Showtime. Me dá nhominha, se você é nhominha, já que tá onde um dia. É showtime, chumi. Por oito anos. Espero aí. Por oito anos. Ai! Mà nó đang nhỏ mi, nhà tao càng đúng mày. Ozardo, Ozardo.
Erineo. Lembarica, que cuando embarica vei, ella se guinde a pichar. Dejó la pan en dupe, en lleve en defa sendero. Ella poco ande lleje, ella poseinte, más de ande y ande ella pogen. Hanya besar ini mande hegui, hau he jama, ha unikon de, teche familia, ha ku anga ja apoi mande hegui. Hau he jama se ku anga. Ni ben gua sute, aja apaga tu nyande. Você nunca viu uma mulher? Espera aí, nem boco, é?
Cara ir en bofe. Cara ir en boguazo. Cara ir, Carropona. Ahí en boje. ¿Cómo va a seguir? Caray, ¿eh? Thank you.
A terra está em litígio lá em Brasília e é a justiça que vai resolver agora o problema. Enquanto isso, Nádio, é bom você não deixar o teu pessoal entrar nas outras plantações e principalmente na sede. O Moreira vai segurar o pessoal dele e não deixar entrar na área ocupada. Se acontecer alguma bobagem, eu vou ter que colocar o efetivo da Polícia Federal na parada. Eu não quero ver a justiça desrespeitada, ok? O senhor me desculpe. Todo respeito, procurador. Mas eu não sei como é que o senhor pode falar de justiça. Vendo essa terra invadida, uma terra legal, legalmente titulada em cartório. Mas não precisa de quatear que você fala título. Não conheço, não entendo, nem interessa também. Porque nós estamos aqui, a terra é nossa. Não temos mais mato, não temos mais outras coisas para nós sobreviver. E nós estamos aqui e nós vamos ficar aqui. Essa terra aqui, o meu pai chegou aqui há mais de 60 anos. São três gerações. Eu nasci aqui. A minha filha foi criada aqui. Eu trabalho nessa terra de sol a sol para fazer disso aqui um lugar produtivo. Eu planto comida para as pessoas comerem. Vocês ficam aqui até o Moreira sair. Atenção, VTR-147, central pede apoio. VTR-147, deslocar-se para a área central, Avenida Marcelino Pires, Praça. Olha aí. Mas isso me dói muito. A única maneira de acabar com esse cupinzeiro é encontrar a rainha e matar. Só que se acontece alguma coisa com um índio desses, aí as suspeitas vão todas cair em cima de mim. Moreira, se você não cortar esse mal pela raiz, isso que está acontecendo aqui na sua fazenda vai acontecer em todas as outras. Terceira cabana, está dormindo.
seu Nádio, rapaz. Vai pra lá, pra outra. Acerta aqui, hein? Vocês tomem conta da minha casa, tá? Cuidado. Passar um tempo fora, uns 3, 4 meses, até que essa situação aí se resolva.
tinha gana dele perder. Yeah.